Então, em breve, mas a gente vai chegar no Moraes, porque antes a gente vai passar pelo Maduro. Daquela passada na Venezuela, porque o Maduro ele voltou a insinuar que a eleição brasileira é fraudada. Ah, voltou, professor Marcelo. Voltou sim, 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 sim. Vamos, pegar a notícia toda. Hoje, numa entrevista à rádio, como o Lula gosta da entrevista em rádio ultimamente, né? Sim. Nossa, como ele tá dando rádio, tá dando entrevista para rádio, tudo rádio, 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 né? Hoje, em entrevista à Rádio Gaúcha, do Rio Grande do Sul, Lula disse que discordou da nota do PT, o seu partido, o Partido dos Tranqueiras, ops, dos Trabalhadores, que reconheceu a vitória de Maduro. Avisou que o problema da Venezuela será resolvido pela própria Venezuela. E disse ainda que o regime venezuelano não é ditadura, mas sim um governo com viés autoritário. Vamos ver o vídeo de Lula Lelé. Não, eu não concordo com a nota, eu não penso igual à nota. Mas eu não sou da direção do PT. A Venezuela vive uma democracia? O que eu acho? Deixa eu te dizer uma coisa, Andressa, com muito respeito e muito carinho. O problema da Venezuela será resolvido pela Venezuela. Quando o Maduro coloca em xeque as eleições do Brasil... Veja, não tem problema. Ele tem o direito de colocar. Não vou impedir que ele coloque. O que eu quero saber é o seguinte. Aqui no Brasil, se o cidadão entrar na internet, ele vai saber quantos votos o Lula teve em cada cidade do Rio Grande do Sul. Porque a gente está falando de uma democracia. É lógico. E na Venezuela? Não, veja. Eu vou perguntar de novo. A Venezuela vive uma ditadura ou uma democracia? Eu acho que a Venezuela vive um regime muito desagradável. É uma ditadura? Não, acho que é ditadura. É diferente de uma ditadura. Sabe? É um governo com viés autoritário, mas não é uma ditadura como a gente conhece tantas ditaduras nesse mundo. E o ditador da Venezuela, Nicolás Maduro, rebateu ontem as cobranças feitas por Lula Lelé e disse que seu regime não pratica diplomacia de microfone. Bate nele. É uma quinta série, né? Maduro ainda lembrou que Bolsonaro também alegou fraude nas eleições do Brasil em 2022 e que o Tribunal Brasileiro foi quem deu a última palavra. Vamos ouvir, senhoras e senhores, ele, Moraes Maduro. Em Brasil também, el expresidente Bolsonaro, de extrema derecha, aliado de la extrema derecha fascista de Venezuela, también él gritó fraude y no aceptó la derrota. Y fue el tribunal de Brasil quien decidió. Y nadie salió desde Venezuela, nuestro gobierno ni nadie, y creo que en el mundo a pedir nada, sino... Decidió el tribunal, santa palabra Tribunal de Brasil. Es un asunto de Brasil. Después, un 8 de enero, sorprendieron con un intento de golpe de Estado, asalto a los poderes públicos. Y lo que se hizo desde Venezuela fue condenar la violencia del fascismo. No, jamás. Nosotros no practicamos la diplomacia de micrófono. Tomó, papu. ¿Lembra de conversación de Parmalat? Tomó. Olha para o Lula agora e fala, tomou! Olha, duas coisas interessantes, professor Marcelo Suano. O Lula diz, né, quando a jornalista da rádio pergunta, né, o Maduro, ele criticou, né, as eleições, o sistema, a lisura das eleições no Brasil. A resposta do Lula é que me chama a atenção. O que ele responde? Ele tem o direito de criticar. Ou seja, o Maduro tem o direito de criticar e o brasileiro não tem. Olha que coisa fantástica. E ponto 2 desta fala do Maduro, isso para mim foi uma trauletada, não só no Supremo, mas também para a mídia consorciada, mas também para o STF, também para o governo Lula, porque o Maduro colocou o bolsonarismo do mesmo lado que a Maria Corina. E colocou ele, o regime de Maduro, o Tribunal Supremo da Venezuela, do mesmo lado do PT e do Supremo brasileiro. Foi isso que ele fez. São vários pontos. Eu acho que a resposta
dada pelo Maduro, eu vou usar até a expressão que o Lula falou. Ele disse que lá não é uma ditadura, é um regime desagradável. Então a resposta dada pelo desagradável da Venezuela, deve ser esse o título que é dado para o posto que ele ocupa, de um regime desagradável, né? É bem adequada para configurar a realidade que nós vivemos aqui e lá, porque são muito parecidas. É o aparelhamento do Estado, a tomada do poder por um grupo e a construção de uma estrutura que toda ela funciona única e exclusivamente para defender os interesses daqueles que assumiram o poder. Em ambos os lados, em ambos os lugares, acontece a mesma coisa. Eu acho muito estranho e muito curioso dizer que lá não é uma ditadura, mas se dão ao direito de chamar aquilo que aconteceu de 64 até 85 no Brasil automaticamente como ditadura, sabendo-se que, tecnicamente, o regime que nós vivemos foi um regime autoritário e tecnicamente era chamado tecnicamente identificado como oligarquia competitiva. Não tinha uma ditadura, porque existia uma oligarquia que competia entre si. Então não havia uma ditadura explícita como você encontra na Venezuela, que é um partido, uma liderança que usa todo o aparelho do Estado para impor as suas leis, impor as suas decisões, independentemente da Constituição e da ordem jurídica, porque é isso que ele faz. Eu não sei se eu estou falando do gato ou do Kiko, apenas só muda a pessoa e muda o poder que está tomando conta dessa realidade. Mas voltando, o Lula pega e comete esse excesso de deslizes, fala uma série de bobagem. Ele, infelizmente, para nós brasileiros, é uma evacuação constante pela boca. Ele não consegue se manifestar que não seja para despejar excrescências. E olha que ele estava na Gaúcha. A Gaúcha tem quadros técnicos maravilhosos lá dentro, mas a Gaúcha é a representante do Diário Oficial da União. Porque ela é a gaúcha da RBS, que é afiliada da Rede Globo. Plim, plim. Então, e lá eles já estão incomodados, porque eles veem os abusos e eles sentiram na pele as inverdades, não vou dizer que é mentira, que é para não ser preso, mas as inverdades em relação ao apoio que o governo federal deu ao Rio Grande do Sul, que ficou nessa lástima e ficou na lama. E eles identificam. Aí eles vão para a briga, porque eles sabem que não corresponde à realidade. Por isso a Gaúcha se manifestou lá, a Rádio Gaúcha se manifestou e se contrapôs ao Lula. Agora, quando a gente olha e vê o que o Maduro fez, é bem interessante e curioso. É a briga que começa pela traição entre aqueles que estão reunidos para tomar o poder na América Latina inteira. Uma vez você citou a República de Platão. Que ele deixou claro ali, né? Eu não vou apresentar manada. Sim. O Tribunal Supremo da Venezuela já decidiu, no Brasil também, o Tribunal decidiu, ninguém mostrou nada, então tá no mesmo. Eu sou o PT, o meu Tribunal Supremo é o seu STF. Exato. E é isso. Ele praticamente, Pavinato, ele chamou o Lula de covarde ou de traidor. Porque todos sabemos que eles fazem parte de um mesmo grupo que se configurava no Foro de São Paulo. O Maduro veio a reboque, quem fazia parte era o Hugo Chávez, mas ele é o herdeiro político do Hugo Chávez. E depois se passou a chamar Grupo de Puebla, que foi lá no México para eles tentaram substituir ou dar continuidade ao Foro de São Paulo, que acaba retornando. Mas ele sabe que eles são do mesmo grupo. Se o Maduro fosse um leitor de filosofia, ele lesse a República de Platão, quando ele pega o primeiro livro da República de Platão, que é a discussão do que é a justiça, lá está escrito que mesmo entre criminosos tem que haver um nível de lealdade. O que está sendo dito aí, ó, ele está sendo desleal comigo, então ele cria vergonha na cara, porque ao invés dele estar cedendo, estar tentando se justificar, porque ele não tem força nem coragem suficiente para me apoiar, já que eu o apoio, então ele não faça diplomacia de microfone e nem faça de conta que o que está acontecendo aqui não tem um similar, como um reflexo no espelho, do que aconteceu no Brasil, porque nós temos a mudança do nome dos órgãos, mas nós temos praticamente a mesma estrutura, com a diferença que lá o Conselho Nacional Eleitoral é autônomo, mas é indicado pelo executivo, apoiado pelo legislativo, que são todos do mesmo grupo. Aqui não. O TSE, ele é um penduricalho. É um apêndice. Você vê esse nas denúncias contra o Moraes. Mas é. Né? O segurança, a faxineira do Moraes liga lá. Ó, eu preciso de um relatório aí. E ó, o Glenn já publicou as novas do imperador. Moraes, Glenn já publicou, e a gente vai entrar nesse assunto já já. Só para concluir, olha só, e a diferença é que essa, o nosso TSE, pertence ao Supremo Tribunal Federal. Não vem me dizer que é um órgão colegiado que você balela, porque o Supremo Tribunal Federal, ele coloca 3 ministros seus dentro do TSE,
com a função, um deles com a função de presidente e vice-presidente. Então estão brincando comigo, porque o presidente tem a função de pautar as discussões, então praticamente disso, ele liga pro STF e diz, o que, que a gente quer? É isso. Aí lá, então vamos pautar o TSE dessa maneira. Essa é a diferença. Mas o que ele falou é que nós vivemos a mesma realidade. É o gato ou o Kiko? A gente não sabe. Mudam-se os nomes e muda-se a engenharia institucional daquilo que está estruturado. Mas é a mesma coisa. A diferença é que o Brasil é gigantesco. A Venezuela é do tamanho do estado de São Paulo. Por isso ainda existem núcleos de resistência que conseguem fazer frente. Mas mesmo isso vai acabar. Exceto se essa briguinha que está acontecendo entre os poderes cria um vácuo para que a sociedade ocupa por intermédio dos seus representantes que tem vergonha na cara, que ainda há, mas não são muitos. Agora, sabe, pegando essa fala do professor Suano, Geisiane, né, ele falou, né, o Lula, o Maduro parece reagir à covardia, à falta de lealdade do Lula. Eu não acho nem que é covardia, eu acho que é muita coragem do Lula. É muita audácia do Lula querer posar, querer puxar a orelhinha do Maduro, sendo ele quem é, apoiando o que ele apoia, presidindo o país que ele preside. Não é covardia, para mim é falta de vergonha na cara mesmo, como o professor encerrou. É falta de caráter. Porque o Maduro, ele pintou a situação como ela é. Ora, no Brasil, a oposição pedia um troço chamado código-fonte. Eu não vi a Assessoria Especial de Combate à Desinformação fazer um site mostrando, olha, aqui foi provas, tá, mostrou tal e tal. Não. O tribunal decidiu que não pode, não pode. Pá! Na Venezuela, estão pedindo as atas. É a mesma história. Não vou mostrar aqui, ó. O tribunal da Venezuela já decidiu que eles não podem reclamar. Tá a mesma coisa. Segundo, ele jogou a direita brasileira na mesma situação que a oposição a ele. E, desculpe, muito me orgulha ser oposição a um ditador. E ponto 3, só para te entregar, o que que não é uma ditadura, mas é um governo com viés autoritário? É mais ou menos a diferença de... Porque não existe meio grávida, né? Ela é uma mulher com viés de gravidez. Então é uma mulher, né, no tesão, no seu período fértil. O que que é isso de semi-autoritário? Também, se existe alguém meio virgem, olha, ela é mais ou menos meio virgem, não é. Um governo de viés autoritário é um governo ditatorial, a gente chama isso dentro da ciência política de ditadura, vejam só vocês, quando surge o autoritarismo, cai a democracia, cai a pluralidade de pensamentos, quando uma hegemonia se põe em cima de toda a sociedade e provoca autoritarismo dentro de uma sociedade, dentro de uma malha social, como diz dentro da sociologia, nós damos o nome a isso de ditadura, e é isso que ele não quis responder, né? Ele ficou ali se esquivando. O quê? E como é que é o negócio? Contraditório. Perdão? De onde você está tirando isso? O quê? Do quê? Da ciência política? A ciência política, ela classifica os regimes até chegar a um nível democrático, mas com várias formas de governo. E porque, vou dizer, se é um regime autoritário, é uma ditadura. Não necessariamente. O regime autoritário só se configura como uma ditadura se todas as estruturas estiverem configuradas na personalidade de um ou de um grupo específico que não modifica o poder, não modifica o exercício. Mas aí você está falando de outras linhas de regime político. Eu estou falando deste específico, que eles usam a democracia para tirar a pluralidade do regime. O regime autoritário é automaticamente ditatorial. Ué, não, claro, necessariamente que é. Não. Claro não, que é, ele é autoridade. Não. Pela ciência política, eu pedi desculpa, estou te atrapalhando, não vou te atrapalhar. Porque ele é uma ditadura, ele está impondo. Você falou em nome da ciência política, e a ciência política tem várias vertentes e tem várias formas de abordar. Essa é a razão pela qual você pode olhar para o regime de 64 e dizer foi uma oligarquia competitiva com um estado de exceção que teve um momento ditatorial e se encerrou rapidamente pelas próprias competição da oligarquia. Mas aí são outras questões. O regime de 64 ele muda de configuração e aí ele se torna uma hegemonia e se torna uma ditadura. Porque senão isso se joga contra nós que tentamos entender todos os exercícios que foram feitos políticos no Brasil. Professor. Porque então acaba dizendo o seguinte, toda crítica que é feita, aquilo que aconteceu num período X, Y, Z da
República Brasileira, aquilo é ditadura e esse pessoal todo é defensor de ditadura. Eu, por exemplo, combato a ditadura. Sim, mas eu tenho que entender a forma como caminha o regime autoritário. Eu sei, vamos adotar, tá? Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer como preâmbulo de legislação. Considerando que ditadura equivale a um regime autoritário, considerando que ditadura equivale a... Porque também, lutar contra uma ditadura não faz você um democrata, porque você pode ser um ditador concorrente. Exato, era o que acontecia no Brasil. Então vamos considerar aqui, para fins de análise, que ditadura é um regime não democrático. Vamos considerar. Considerando o quê? Seria mais adequado. Considerando, então, a partir de agora, toda vez, igual tese de dissertação, né? A partir de agora, toda vez que você ver a palavra escrita, estou me referindo a isso. Mas eu até perdi a linha de raciocínio. Ah, sim, ele chama de regime muito... Mas aí me afetou profundamente porque eu comecei fazendo um argumento e você simplesmente coloca o meu argumento como se ele fosse... Ele é neto da ditadura. Não, não é só neto da ditadura, não. É porque eu tenho muita clareza da defesa que eu faço do que aconteceu ao longo da nossa história. Mas o meu argumento não tinha referência com o dele. Eu estava falando do Maduro, especificamente, e do Lula, que chama isso com viés autoritário. Mas, enfim. É, e ele chama de regime muito desagradável. É, eu acho que isso é o auge, assim, da... do relativismo mesmo, porque a gente está falando de pessoas que são perseguidas, de pessoas que são sequestradas, de pessoas que são assassinadas, de pessoas que são estupradas, e ele simplesmente se refere a isso como um regime muito desagradável. Então, pare e pensa comigo, se o Lula, que é presidente da nação, no momento, olha para o Maduro e só acha que aquilo tudo que acontece é muito desagradável e ignora completamente o que está acontecendo aqui no país, significa que ele se sente também muito confortável para que isso aconteça aqui também. E aí, é aquela relação que nós estamos fazendo, que não só nós, né, mas assim, quem está acordado faz sempre. É o mesmo caso da justiça sendo autoritária e decidindo para um lado da mesma forma que acontece aqui. Ele fala que o Bolsonaro também questionou e a justiça interferiu. Isso entra em contradição com o que essas pessoas da esquerda que dizem que defendem a democracia falam, porque eles não assumem essa retórica, eles não assumem essa premissa de que foi a justiça que decidiu. Eles assumem que foi o povo brasileiro e que finalmente a democracia está pujante e vibrante dentro do país a partir de uma decisão do povo brasileiro. E a gente sabe, né, que no meio do caminho a gente não pode questionar e que talvez não tenha sido bem assim que aconteceu aqui no país. Então ele deixa muito claro. E aí, mais uma vez, o Lula está tentando se afastar dessa imagem do Maduro, ao mesmo tempo que ele não consegue, porque é uma amizade de muito tempo. Os argumentos são exatamente o mesmo. Notem que o Maduro chama a oposição de fascista, tal qual o Lula faz isso aqui no Brasil também, chamando de fascista, e aí o Brasil acaba não sendo reconhecido internacionalmente como uma ditadura. A Venezuela é reconhecida como uma ditadura, o Brasil não, então ele tenta fazer esse descolamento. E só para fechar, eu acho que ele sempre fala para rádio, porque a gente sabe que é um público diferente, né? Um público que geralmente tá sem acesso à tecnologia, à informação e tal, é um público diferente, então ele precisa falar com esse público, por isso que o tempo todo ele tá em rádio pelo Brasil inteiro. Olha, Luiz Arthur Nogueira, porque é muito interessante, né? O Lula chama o Bolsonaro de fascista. Eu acho que o fascismo é um grau acima da ditadura, né? É uma ditadura, considerando que não é um regime democrático, com requintes de desumanidade. Você pode ser um ditador humanitário, vamos pensar assim. Você não é escolhido, está lá, mas você é uma pessoa muito... Você veja o despotismo esclarecido, aquela hipótese e tal. Uma ditadura, né? Não é democrático, mas é humanitário. Agora, o fascismo não. O fascismo é desumano. Aí o Bolsonaro é fascista, o fascista perde a eleição e o de viés autoritário não sai do poder. É muito engraçado, né? E valendo lembrar também que a Venezuela aprovou uma lei que impõe... as ONGs, as organizações não governamentais de lá, né, uma lista imensa de obrigações a ser declarado e proibindo as ONGs de promoverem o fascismo, a intolerância e o ódio. Pavinato, por falar em proibição, vamos lembrar que na eleição da Venezuela, o Maduro proibiu a Comissão Europeia de acompanhar a votação. Agora, vamos ser aqui bem realista. A resposta do Maduro foi absolutamente correta. Eu, no lugar dele, teria dito exatamente a mesma coisa. Se você está me acusando de algo e eu vejo que o seu país está fazendo algo semelhante, por que essa acusação? Não faz muito sentido. Agora, o Lula,
não sei se é de forma intencional ou não, ele está fazendo o jogo do Maduro. É o jogo de ganhar tempo. Desde o primeiro dia nós dissemos aqui no Faroeste Brasileira de que o Maduro tem mandato até o dia 10 de janeiro do próximo ano e que ele vai ganhar tempo até lá para que o assunto aos poucos vá sendo esquecido. Nós já estamos há 19 dias da eleição e agora o Lula vem dizer que não concorda com a nota do PT e que acha que no país vizinho tem um viés autoritário, de que é algo desagradável. Agora, 19 dias depois, vem dar uma sabonetada em cima disso, e ele não exigiu as atas de novo, a história das atas já foi esquecida, ou seja, Pavinato, estão ganhando tempo, isso é um jogo de cena, essa troca aí de farpas entre Lula e Maduro. É aquela velha história, né? Pessoa cagada que reclama do cheiro do peido. Ai, peidaram na saia, tá toda embosteada a pessoa, né? É mais ou menos isso. Aí, doutora Ana Paula, eu vou pegar tudo isso do que o Maduro falou e vou acrescentar uma coisa. Porque essas ONGs, no caso do Maduro, essas ONGs elas promovem, tentam promover direitos humanos na Venezuela, porque a gente sabe que lá não tem, apesar de não ser uma ditadura, lá não tem direitos humanos. E o Brasil, né, o Lula fala que é desagradável, etc. Mas, e quando eu falo que é falta de caráter, falta de vergonha, e não covardia, né, muita ousadia dele, a gente tinha que olhar para o Brasil, os países tinham que olhar para o Brasil da mesma maneira que olham para a Venezuela. Eu queria levantar só uma questão que eu acho importante, Pavinato, porque eu sei que a gente vai mudar de assunto, que essa questão do ganhar tempo não é só para o Maduro que eu vejo que está se ganhando tempo. Nós estamos em ano de eleições municipais. E me chamou muita atenção a jornalista ter insistido com o Lula se era democracia ou ditadura. E eu vi jornalistas fazendo essa mesma pergunta para o Boulos e para a Maria do Rosário, recentemente, em debates na televisão, já em função das candidaturas deles para prefeito de São Paulo e a Maria do Rosário em Porto Alegre. E os três que é isso? Respondem da mesma forma. Que é isso? Eles não falam nem que é ditadura, nem que é democracia e dão um jeitinho. O Boulos falou assim, nós estamos em São Paulo a não sei quantos quilômetros da Venezuela, como se isso não fosse importante. Então eu acho que estão ganhando tempo também. O Felipe também Martins estava no Brasil, não sei a quantos quilômetros dos Estados Unidos. Mas eu acho importante a gente ressaltar isso, gente. Fiquem atentos, porque eles estão tentando, com narrativas, com palavras. Ah, é uma situação desagradável, é viés autoritário. É mascarar o fato de que todos esses elementos, todas essas pessoas, Lula, Boulos, Maria do Rosário e outros tantos, apoiam a ditadura na Venezuela. E agora, em véspera de eleições municipais, que são preparatórias também para as eleições presidenciais de 2026, não é agradável falar desse assunto. Então, estão ganhando tempo para o Maduro e estão ganhando tempo aqui internamente também nas eleições municipais.